Então, bora lá, galera do canal. Estamos aqui na marcenaria do Wilson aqui, ó, começando mais um vídeo aí pra vocês. Vamos estar fazendo aqui o teste aqui do transmissor via rádio aí, ó, FM. O Will já ligou ele aqui no celular dele, já ligou ele na tomada. Estamos usando a antena externa. Aí, ó, fizemos aqui uma... Estamos só para testar, entendeu? Botemos aí para fazer o teste. Agora ele vai sair no carro aí e vai ver até onde mais ou menos tá pegando. Mas como Aí. vai pegar o carro? Ah, não, via rádio. É, via rádio. Tá funcionando aí, Raius? Bota aí, 80 e... Eu achei uma frequência melhor, é. Olha. Tá no... Dá uma volta aqui no carreirão assim, ó. Olha. Vamos ver a distância. Ele vai agora pra ele ver, depois eu vou mais ele filmando. Olha lá, ó. Isso, aqui, ó. A gente sintonizou aqui na frequência 87.9. Aí, ó. Seleção de forró 2020. Médio para paredão aí, ó. Manda o galego conectar lá. Não, mas é porque tá Ah, no... não, o galego é longe. Agora vamos esperar ele voltar pra ele ver até onde pegou mais ou menos. Depois eu vou com ele, entendeu? Eu vou filmando. Ixi, a antena foi cair aqui, ó. Tem que segurar ela aí pra fazer o teste, entendeu? E você que não é inscrito no canal aí, aproveita, já se inscreve, já deixa o médio like. E essa antena a gente vai estar utilizando ela no paredão som de qualidade. Porque para quando a gente chegar no evento... Segura aí, velho, segura aí. Para quando a gente chegar no evento, todo mundo interligar junto com nós, entendeu? Deixa eu esperar o Wilson vir ali agora para nós ir fazer o teste com ele, entendeu? Ficar segurando aqui para ver até onde mais ou menos ele pegou. Ele saiu no carro aí para ver até, depois eu vou com ele para ver. Pronto, melhoramos ali o sinal ali agora, coloquemos ali mais ou menos uma gambiarrazinha para fazer o teste. Bota aí passagem de sons para não dar direitos autorais. Música, bota aí música do YouTube sem direitos autorais. Pra gente ir filmando para não dar problema, entendeu? Mas essas passagens dá direito. Bota aí música do YouTube sem direitos autorais. Aí, ó, tudo certinho. Agora vamos sair no carro ali para ver a distância. Tá tocando? Ele tá tocando, né? Você daí dá? Tem umas que dá. Bota aí essa aí. Cadê? Tem uma de 5. Essa aí de 36 minutos. Bora. Fazer o teste agora para ver se tá aprovado mesmo via rádio transmissor. FM transmite. Agora a internet miou. Vou colocar aqui agora na 87.8. Que a frequência é melhor, pronto. Agora vamos ver lá no carro do Wilson lá. Aí, segurou? Pronto. Bota lá, isso agora 87.8. A nova, ela tá dando... Ela dá coisa. Olha. Meu carro tá ligado do Wilson. Tem quantidade, ó. Bota ela assim, velho. Bota ela assim, ó. Deixa ela cair, pronto. Aí, pronto. Ela aqui agora não quer mais não. Pronto. Bora. Bora ver agora. Subir lá no... Só pelo final da roda e lá por trás, assim. Abre aí.
87.8. Abre aí. Bora ver. Oxe, tá solta. Aí, ó. 87.8, a distância. A distância vai ficar mais ou menos. Aqui já tem o que? Uns 600 metros já? 400 metros. E funcionando, viu? Com qualidade ainda. Fazer uma raid pirata. Voltar por aqui. Então volta aqui por trás, olha. Aqui já começa a dar o... O negócio é, se ela fosse em cima de um prédio desse aqui, ó, ela não dava corte não, porque ficava aberto. Uma roda de distância aí, ó. Detalhe, aqui também tem um monte de torre. Olha aí, ó. As torres lá, ó, lá embaixo, lá naquele prédio lá, ó. Mas tá pegando qualidade, dá uns cortezinhos, mas... Se botasse lá em cima daquele prédio lá, ó, ela pegava aqui em qualidade. Mas no caso o cara quer pra ligar em evento, no evento dá certinho. Black CDs, o rei da qualidade. Olha o tanto de prédio aí, ó, na frente aí, ó. Tá testado e aprovado. Black CDs. Olha aí, ó. Eita, 100% passando só aí, menino. Vamos desse fogão pra dançar. Quanto mais perto, mais qualidade fica. Você for, junto. Eita, eu passei aqui do Olha. paredão cabuloso. Alô, Robson. Louco de sereia, que sereia. Onde vai foi lá? Bora, GJ Jesus. Lourinho do Celta Cavernoso. Testado e aprovado, hein? Para o forrozeiro. Vai. Só o ouro. Abre aí. Aí, antes ficou aí, ó. Bom, galera, é isso aí, ó. O teste foi aprovado aí, ó. Mais de 400 metros aí. Tipo assim, porque em área fechada, né? Que aqui tinha prédio, tinha antena dando aquele... dando obstáculo, entendeu? Se for numa área aberta, pega mais de 500 metros tranquilo. Então, para um evento assim em campo aberto, pode comprar que tá aprovado, viu? É isso aí. E agora eu vou passar ali no galego para mostrar o reboque, para ver se já tá pintado. Então, galera, ficando aí para vocês com mais esse vídeo aqui do canal Som de Qualidade. Esse aí foi o teste que a gente fez aqui no transmissor via rádio, lá na marcenaria do Wilson, entendeu? A gente fez esse teste aí porque a gente vai deixar instalado permanente esse transmissor no paredão Som de Qualidade, beleza? Aí a gente fez o teste, tá aprovado. Vocês vão ver aí nos decorrer dos vídeos aí mais pra frente a instalação dela no paredão. A gente vai ter um evento agora dia 11 de abril. A gente já vai levar ele, entendeu? Pra fazer um evento via rádio, entendeu? Com fé em Deus vai dar tudo certo. E é isso aí. Agora o próximo vídeo eu vou estar mostrando pra vocês aí como é que vai ser esse paredão, entendeu? Muita gente perguntando aí nos comentários, no direct do Instagram, como é que vai ser esse paredão. No momento não vai ser paredão ainda, vai ser paredinha, o paredão, não sei, aí 3 graus, entendeu? Aí no próximo vídeo eu vou estar mostrando aí pra vocês mais ou menos como é que vai ser, entendeu? Não vai ser aquele 3D, mas vai dar pra vocês entenderem, entendeu? Como a gente vai fazer, entendeu? A gente vai começar com 3 graves e futuramente vai aumentar para 6 ou para 8, beleza? Então é isso aí. Se você não é inscrito no nosso canal, não se esquece de se inscrever, de deixar seu médio like aí, dar essa força pro canal crescer e acionar o sininho das notificações, entendeu? Dá essa força aí pro canal aí pra gente concluir esse paredão, beleza? E é isso aí, até o próximo vídeo. Valeu!